Já imaginou conseguir um dinheiro extra em poucos minutos e a um custo baixíssimo? Pois bem, eu tô falando com você, beneficiário do INSS. Basta solicitar agora mesmo o saque do cartão benefício pré-aprovado especialmente para você. E olha, podendo sacar a partir de R$ 1.160, uma maravilha! Para solicitar o seu é muito fácil, é só clicar no link e preencher seus dados. Finalizando o cadastro, você receberá um SMS com o link do banco para realizar o aceite do contrato. Depois disso, é só esperar o din-din cair na conta. Ficou com alguma dúvida? É só chamar a nossa equipe no WhatsApp. Eu tenho um cadastro único, porque não recebo Auxílio Brasil, não trabalho para cuidar do meu pai. Você sabe explicar? Olha, existem vários e vários e vários motivos para você não estar recebendo o Cade Único. Você não trabalha, mas tem algum tipo de renda? As pessoas que moram na sua casa, seu pai, por exemplo, recebe aposentadoria? Então, é o seguinte, o Auxílio Brasil, para receber o Auxílio Brasil, não é só fazer o Cade Único, não. Tem que fazer o Cade Único e estar inserido, né, corresponder a uma série de exigências. A principal delas é com relação à renda. Então, se a renda lá na sua casa ela está aí entre na faixa aí abaixo de R$ 210 por pessoa, você não consegue receber. Abaixo você consegue receber. Se está acima, você pega aí o valor que de repente alguém na sua casa ganha. Divide pelo número de pessoas que tem na sua casa, você vai saber o valor per capita, a renda per capita aí dos moradores da sua casa. Se estiver abaixo de 210, você tem todo o direito. Se estiver acima, você não vai conseguir, de fato, o seu Auxílio Brasil. Se você preencheu, Maria Helena, todos os seus requisitos... Ó, agora o trem voltou normal. Alguém orou aí, né, gente? Porque, sério mesmo, estava esquisito. Maria Helena, então, se você, de fato, corresponde a todas as exigências e não está recebendo, você precisa no CRAS urgente para saber o motivo, tá? Não tem como eu te falar agora o motivo, porque eu não tenho acesso ao seu cadastro, não sei qual que é a renda, não sei qual que é a realidade da sua família. Mas é o seguinte, para você saber, tem um cadastro único, está atualizado, a renda per capita da minha família está abaixo de R$ 210, você tem direito. Vai no CRAS procurar saber, tá bom? Vamos lá. Vamos lá. Quem está desempregado e não tem ganhado, não tem algum direito a algum auxílio? Depende. De repente você está desempregado, mas o seu marido, a pessoa que mora com você, o seu filho, o seu pai, não está desempregado. Então o Auxílio Brasil nunca vai levar em consideração uma família, uma pessoa. Vai levar em consideração a família que mora debaixo do mesmo teto. Se você mora sozinho, está desempregada, não tem nenhuma fonte de renda, você pode ter direito ao Auxílio Brasil, sim. Como fazer? Faz o cadastro único, ou você adianta o cadastro pelo celular, ou você vai até o CRAS, faz o seu cadastro único e dá a entrada no seu auxílio, porque não tem nenhuma exigência extra, a não ser ter o cadastro único e ter uma renda per capita, ou seja, por cabeça das pessoas que moram na sua casa, de abaixo de R$ 210, tá? Estamos precisando receber nosso benefício e deixar esse blá, blá, blá. É importante a gente receber o benefício, mas é importante a gente entender como que o nosso país funciona, porque senão a gente vai ficar dependendo de benefício o resto da vida, né? E a ideia é que nós alcancemos a nossa independência, a nossa prosperidade, que a gente não possa depender desses políticos safados, corruptos, que não estão nem aí para a gente e, no final, só quer saber do nosso voto e do nosso dinheiro. Então, gente, conhecimento nunca é demais. Vamos falar do auxílio, vamos ensinar a conseguir o auxílio, mas vamos falar de mentalidade, de mudança de cultura para você ir muito mais além dos auxílios e benefícios. Eu postei na minha rede social, gente, uma pessoa... Um homem que hoje ele é bilionário, um brasileiro empresário que hoje é bilionário, e ele foi abandonado numa caçamba de construção. Foi abandonado, foi pego por uma família simples, mas que ensinou ele a estudar, ensinou ele a correr atrás, que cobrou dele, e hoje ele é um homem bilionário. Então, eu não sei qual que é a realidade da sua casa, eu não sei qual que é a realidade da sua família, mas eu tenho certeza que você pode
Você pode crescer, você pode prosperar, você pode empreender, você pode estudar. Minha mãe é um exemplo disso. Minha mãe nunca pôde fazer uma faculdade porque ela era filha mais velha de uma família de 12 irmãos, lá do interior de Minas Gerais, quase na Bahia, cidade chamada Nanuque. Não sei se alguém já ouviu falar nessa cidade chamada Nanuque. Tem certeza que alguém está invadindo o nosso vídeo aqui, tá, gente? Não sei se está aparecendo aí, mas começou a dar pau aqui total. Eu acho que está aparecendo para vocês aí também. Mas, enfim, vamos continuar aqui o nosso trabalho, porque a gente está aqui para muito mais do que ensinar a ganhar ofício, um benefício, que é importante, que é temporário, mas a gente está aqui para trazer histórias e te incentivar a superar as dificuldades da sua vida. Eu estava contando a história da minha própria mãe, filha mais velha de uma família de 12 irmãos. Os pais lá em Nanuque, Minas Gerais, não sei se alguém já conhece. Meu avô, com 40 anos de idade, resolve vir para Belo Horizonte com 12 filhos, sem lugar para morar, sem trabalho, né? Bateu ali na porta de uma gráfica, conseguiu o trabalho, graças a Deus. E minha mãe nunca pôde estudar, porque casou cedo, porque teve eu cedo, porque teve filho cedo. E aquela situação da maioria dos brasileiros que vocês conhecem muito bem. O que que acontece? Com 45 anos de idade, ela resolveu fazer uma faculdade. Passou na faculdade. Com 49, mais ou menos, ela formou. E ela ainda tinha um sonho, para ser professora na rede municipal aqui de Belo Horizonte. Fez o concurso, passou no concurso e se tornou professora. Então, gente, nunca é tarde. Nunca é tarde para nós realizarmos os nossos sonhos, tá? Estou tentando colocar aqui a pergunta da Ana Carla Cabral. Ô, Ana Carla, o Auxílio Brasil vai acabar, tá? Isso já é fato. O Auxílio Brasil vai acabar e vai dar lugar ao Bolsa Família. O Bolsa Família vai voltar com as suas antigas exigências, como, por exemplo, a apresentação do cartão de vacina, como, por exemplo, a apresentação do histórico escolar, dos filhos e por aí vai. Então, gente, vai voltar sim o Bolsa Família e com isso, para o Bolsa Família voltar, é preciso extinguir o Auxílio Brasil, que vai acabar sim, tá bom? Deixa eu voltar aqui, já respondi aqui. Deixa eu voltar aqui, deixa eu ver aqui as perguntas. Desculpe aqui, mas aqui são muitas perguntas, tá? A Estela está aqui de volta, né, Estela? Obrigado, tá, Estela? Estou tentando pôr seu comentário aqui, mas tem uma coisa esquisita acontecendo aqui, tá? Bom dia, guerreiro! Que Deus abençoe a todos. Bom dia, bom dia, bom dia, família linda, um beijo. Bom dia, bom dia. Vamos lá, gente. Eu sempre gosto de falar que a gente não tem, infelizmente, tem muita gente que tem preconceito contra as pessoas que recebem o Bolsa Família e o Auxílio Brasil.